E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Você está no nosso... E se gostar, comenta. E se não esquece de... Lá no nosso Instagram, ativar o sininho. E segue a gente lá no Instagram, né? E o que a gente vai fazer hoje? Vai jogar Minecraft. Minecraft. Tem um tempinho que a gente não faz vídeo de Minecraft. Deixa eu colocar aqui pra gravar. Ponto. Eu vou colocar pra gravar agora. Só que você não pode ver aqui. Ah, é? Botou pra gravar? Já botei já. A minha tela e a tela do Iago está sendo... gravada. Compartilhada com vocês. Então segue aí, hein, gente. Vamos então, filho? Posso entrar aqui no mundo? Pode entrar no meu mundo! Estou entrando, hein? Tcharam! Minecraft! Agora você pode olhar. Posso? Eu tava vendo alguma coisa aqui. Vou comer pãozinho? Vou comer pãozinho. Minecraft! É o meu perfil, deixa eu mudar o perfil aqui primeiro. Você, deixa eu mudar só o bonequinho, botar esse. Ah, você tá com o Steve. Uai, só, cadê meus bonequinhos? Sumiu. Ah, voltou. Você vai. Você espera. Muita calma nessa hora. Steve, agora você volta. Isso. Jogar. Vem aqui. Já tem um amigo online aqui. Que choreu. E. Localizando o servidor, girando o mundo. O mundo do nosso mundo sem leite. Já tô aqui? Já fui, você está em modo... Tô no modo survival. Ah. Já tem zumbi ali. Eu tô vendo, tá pegando fogo. Tá pegando fogo não, é luz. Então, não tá pegando fogo não? Não, é luz. Ah, rapaz, tem zumbi, tem... Não, aquilo ali é Creeper. Tá aí, onde está você? Tá no meu canto. Ah, tô te vendo lá, tô te vendo. Tem Creeper, deixa eu matar ele, calma aí. Eu tô com a espada. E o Creeper tá vindo atrás de mim. Eu tô com a espada de gema. Eu vou matar. Ele vai explodir. Toma, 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 toma. Não explode, não. Ah, explodiu. Tomou, hein? Explodiu. Ih, tá vindo. Calma aí. Não, vai explodir, não explode, ruim. Não, calma aí. Morreu. Não pego meus itens, não. Não pego meus itens. Tá bom, não vou pegar, não. Tava eu só tô de zóio aqui nos seus itens. Tava cheio de coisa, meu Deus. Olha o tanto. Eu tô vendo. Posso pegar? Não, não pega, não. Cadê não você? Pega. Eu tô indo aí. Morreu! Ele morreu! Tem um monte de coisa ainda. Eu tô sem nada. Não tem espada, não tem nada. Toma aí. Deixa eu pegar um monte de coisa aqui que tava comigo. Isso. Calma aí. O que você quer me mostrar? O que que mostrou esse dourado esse aqui na frente? É luz. É luz? Você é que botou? Fui eu que botei. Eu quase quebrei. Rapaz, você fez isso tudo de luz? Fiz. Por quê? Eu que peguei, porque isso daí é uma rua. Papai, vem aqui. Ó. Ó. Sim. Toma aqui. A espada. Obrigado. Pega a espada. Peguei. Toma a picareta. Você vai me dar isso tudo? Peguei. Toma o machado. Opa, peguei. Toma e também a armadura linda de bonita. Ah, é? Mas você já tem isso tudo? Calma aí, que você não pode olhar aqui, não. Você deixa não então pode colocar aqui. Aqui. Deixa eu colocar aqui. Olha pra mim, olha pra mim. Aqui. Pera aí, muita calma nessa hora. Pronto, coloquei. Olha pra mim, ó. Não pode olhar aqui não. Olha pra mim aí. Tô olhando. Olha pra mim. Que isso, hein? É tudo de diamante? Tudo de diamante. Calma aí, deixa eu pegar o meu arco. Olha, toma o arco pra você também. Tá bom, obrigado. Toma arco pra você. Que isso, hein? Que armadura é essa? Você? Ah, você saiu do modo sobrevivência? Não tá mais no modo sobrevivência? É, por causa que eu tô usando hacker. Ah, sim. Eu tava usando hacker. Deixa eu pular. Ó, calma aí. Você não pode olhar aqui ainda não. Tá, e o que você quer me mostrar no seu mundo de novo? Eu tô usando o hacker de novo. Calma que eu tô
Eu tô usando hacker. A gente não tá no modo mais. Não, é por causa que eu tô usando hacker. Toma flecha pra você também. Não, não quero mais não. Não, é pra você. É pra você atirar com arco. Entendi. Olha, tá, estamos no modo sobrevivência. Se tiver monstro, a gente ataca. Porque a gente tá em dupla de dois. A dupla de dois, é isso aí, dupla de dois. Agora quer ver minha casa? Hum? Vamos lá. Vamos lá que eu tô indo atrás. Vai rápido, vai no modo rápido. Vamos. A gente vem aqui. Aí a gente vem aqui no meio. A gente vem aqui e vem aqui. Olha como é que é a minha casa. Que isso, hein? Tem até uma flor aqui. Foi você que botou? Não, lá na a minha casa é de diamante e de netherita. Netherita é o quê? É o telhado? É o telhado. Você vai fazer a sua casa de madeira, tá? A minha? Por que a minha tem que ser diferente da sua? Porque sim. Não. E eu vou fazer a minha onde? Não. Se você quiser, pode morar junto comigo. Tá bom. Ah, casa Iago. Você pode morar aqui. Ok. Vem aqui, vem aqui. Vamos lá. Você andando aqui, ó, anda, aí você anda, batendo na parede. Aí aqui, ó, anda, de novo. Aqui tem o meu totozinho. Tá, deixa eu ver o nome dele. É o meu totozinho. Bolotinha. Bolotinha. Aí aqui em cima tem as minhas camas, a minha bigorna. Aqui tem o meu gatinho. Bonitinho. E é um gatinho. Qual é o nome do gatinho? Olha como é que é o nome. Qual é o nome? Deixa eu ver. Não, passa aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Tem como passar aqui no canto da bigorna, ó. Você passa aqui no canto da bigorna. Olha como é que é o nome do gatinho. Essa engenharia aí ficou meio ruim. Sim. Ih, bati no gato. Você bateu no meu gatinho. Desculpa, foi sem querer. Qual o nome dele? Pelotinha? Pelotinha. Não, Bolotinha. Bolotinha. Foi sem querer que eu bati nele. Aqui tem duas. Quase matei o gato. Aqui tem duas camas. Uma pra você e uma pra mim. Aonde? Aqui embaixo? Ali em cima. Ah, tá. Aí aqui, ó. Vem aqui. O que tem ali atrás? Vem aqui. Onde você tá? Não, vem aqui. Ah, lá fora? Aquilo, ó. Isso daqui. Vem aqui dentro. Ah, você tá aí dentro. Que coisa, hein? Aqui tem a quest table pra você captar. E a minha fornalha. Aí, indo ali fora. Aqui, ó. É aqui. Tchau, Totó. Aqui, ó. Aqui tem a minha mineração, que não é tão fundo. Então, não entra aqui, não. Não precisa entrar. Ih, fechou a porta. Aí, vem aqui, ó. Aqui tem a minha... Fecha a porta aqui, porque se entrar morto aqui, você vai ver. Aqui tem a minha sala de baús. Eita! Vem. Tô chegando. Aqui, ó. Aqui tem blocos, aqui tem coisas, aqui tem lanterna. Aqui eu não sei. Aqui tem enderpeel. É, pérola doente. Aí aqui tem. Deixa eu ver. Aqui tem minérios. Aqui tem ovos. Sim. E também ovo de galinha. Sim. E aqui ovos. Espanhol. Ovos, né? Ovos. Isso. Aí, Acabou. Acabou? Pode subir? Pode subir. Tá, e lá em cima tem mais o que de legal na sua casa? Tem nada. Nada, ué. Ah, tem mais uma coisa. Olha, a gente tem que zerar o Minecraft igual daquela vez, tá bom? E aquele negócio lá flutuando lá, o que que é aquilo? Você não pode explodir, senão explode tudo. Não explode. Não vou explodir, eu quero saber o que é não aquilo. Não clica. Não. Aqui precisa de um negócio de magma pra gente colocar aqui no meio pra ativar. Aí quando ativar, a gente pode entrar aqui no meio. Só que só quando ativar, pode a gente entrar aqui no meio. Só quando ativar, a gente pode entrar aqui no meio. Entendi. Aí aqui, vindo aqui, ó. Me siga aqui, ó. Calma, muita calma nessa hora. Deixa eu fazer um caminho aqui, ó. Aqui. E esse baú aqui é o quê? É. Pode ir. Pode abrir? Aí é couro, é armadura de couro. Ah, tá. Tá? Não quero. Aquilo ali não é tão forte assim, não. Né?
E você vai fazer caminho aí pra quê? Eu vou fazer caminho. Esse caminho aqui não vai servir pra nada, porque só precisa de terra. Vindo aqui, ó, encosta nesse cara. Eu não. Perdi energia? Qual, nesse marronzinho? Não, nesse daqui. No verde? Verde. Aí eu vou perder energia. É um cacto? Cacto não tem espinho? Não, vem aqui, olha aqui, olha aqui. Aí. Ai. Aqui, ó, vem eita, aqui. Eita. Você tá grudado. Agora. Onde você está? Tá aqui, ó. Aqui, ó, cuidado. Não, a gente não vai entrar, não. A gente não vai entrar. Que portal é esse? Sabe qual é esse portal? Não, cuidado, pá, você não cai. Não entra. Ué, passei direto. Não entra, papai, não entra. Porque se você cair na lava, você vai perder tudo. Tá ficando de noite? Eu vou colocar de dia, porque eu não quero que fique de novo. É, mas eu entrei e não passou nada, não aconteceu nada. Não, papai, não entra. Por que você tá me batendo? Não entra. Tá bom, não sei nem como que entra nisso. Passei por ele só. Eu... Se você pular dentro da lava, você vai perder os seus itens, vai perder tudo e vai queimar tudo. Porque a lava... Você sabe que queima. E essa vila toda, foi você que fez ou não? Não, ela spawna. Aí eu assei uma vila e fica igual feliz pra morar nela. Eu fiz a minha casinha de... Esse cavalo foi você que botou aqui? É claro que não. Eu só tirei aqui o portão e coloquei as madeiras, né? Ah, é? Vem aqui. Eu acho que é esse daqui o caminho. Esse daqui, ó. Esse aí? Esse daqui é o caminho. Essa vila é de quem? Aqui. Não é sua não, né? É do de Villages. Você tá batendo no seu pé. Não, esse troço que fica batendo sozinho. Aqui, ó. Aqui tem um negócio de pesca. Calma aí. Eu tenho que ir lá na minha casa de novo. Posso subir aqui em cima? Não pisa. Por que não? Senão você vai ativar. Tem TNT. Tô brincando, não tem TNT. Então eu posso pular? Não pode pular, não pula. Tá bom, não vou pular. Ah, é um negócio de pesca. Posso te mostrar? Pode, cadê você? Calma aí, que eu tô aqui na minha casa rapidinho, calma aí. Tá bom, calma não aí. Não vem aqui não. Eu vou pegar minha varinha de pesca aqui. Enquanto isso eu vou rodando por aqui. Pra ver o que que tem aqui. Não tem nada. Eu tô só vendo. Tem uma escadinha aqui. Não, calma, deixa eu te mostrar uma coisa. Calma. Deixa eu te mostrar um negócio ali. Deixa eu subir. Isso daí é de quem? Ó, isso daí é o que fez. Ó, você sobe aqui em cima. Aí aqui tem uma armadura. Aí aqui tem uma armadura encantada de couro. Só que o capacete não. Entendi. Eu não sei se essa armadura tá com encantada boa. Como é que eu tô chegando aí? Vem aqui no negócio de pesca. Você... Não bati não, foi sem querer. Aí. Vem aqui, ó. Aqui você pega a vara de pesca. Aí você fica aqui. Aí você coloca a vara de pesca aqui, ó. Aqui. Sim. Aí você fica clicando ali. Aí você tem que ficar. Você tem que colocar a varinha de pesca aqui em cima. Aí você fica batendo ali. Aí quando a varinha de pesca sair e voltar, é porque você achou alguma coisa. Ah, é? Você já conseguiu achar alguma coisa? Não, vê aí no baú se eu consegui achar alguma coisa. Vê. Qual baú? Esse daqui, ó. Esse daqui. Embaixo? Esse laranja? Esse laranja. Posso apertar aqui? Aperta. Pode? Aperta. Tem nada. Tá vazio. Eu não achei nada ainda. Então, tá bom. Isso daqui demora muito. Ou algumas vezes pode ser rápido. Então tá bom. Então vamos fazer uma brincadeira? O quê? Vem aqui. O quê? Tô indo. Vão lá na sua casa. Uma brincadeira rápida, hein? De... Como é que não é aqui não? Não é aqui não. A gente tem que vir aqui, ó. Não, vem cá. Assim, vem cá. Eu ia pelo caminho. Vem aqui você aqui. O quê? Você vai ficar aqui, de frente aqui assim.
E eu vou me esconder em alguma das casas. Você vai ter que me encontrar. Aí se eu te encontrar, eu te mato. Só vale dentro das casas. Tá bom. Tá bom? Não fora, né? Não. E também não pode quebrar nenhum bloco, não, hein? Não, nada. Só dentro da casa. Um, dois... Não. Eu vou contar até 30. Não. Um, dois, não, não. Três. Vai devagar, então. Um, dois, três, devagar. Quatro, você tá indo cinco, rápido, mais devagar. Seis, sete, oito... Não, nove, você não pode olhar, dois, hein? Dois, três, dois, e três, só vale dentro seis, das casas, sete, hein? 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Pronto. 28, 29, 30. Já me escondi. Já? Já. Agora eu vou marcar, hein, o tempo pra você, hein? Me encontrar, hein? Pode? Não pode olhar aqui não, não pode olhar aqui não. Vamos ver se você me acha. Mas já? Ué, eu vejo pelo nome. Ah, é? É pelo nome. Ah, mas, foi muito rápido. Agora eu vou lá contar. Eu vou não, ver calma, se aí, calma, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Ó, aqui, ó. Eu tenho... Calma aí, vem aqui. Ih, tá chovendo. Calma aí, vem aqui debaixo do telhado pra te proteger. Aqui, ó, eu tenho um pouquinho de pão. Vem aqui na chuva rapidinho. Já que a gente tem capacete, toma um pouco de pão aqui, ó, pra você recuperar a vida quando tá com pouca... Você só come quando aqui tá pretinho. Então tá bom, posso ir lá contar? Pode ir lá, pode ir lá, pode ir lá. Tô indo lá, hein? Vai lá. Mas só dentro das casas, hein? Você, quando você começar a contar, eu vou se esconder, tá? Tá bom. E vou arrumar um esconderijo muito bom. Então tá bom. Tá bom? Tá. Vai, conta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! 30! Lá vou eu, hein? Lá não pode se mexer, hein? Não vou se mexer. Não pode olhar aqui. Só eu vale dentro das casas, hein? Eu sei. Aham? Eu sei. Ah, é verdade, dá pra achar fácil. Eu não... Te achei! Não é eu. Te achei! Eu tava dentro da água. É. Pessoal! Não! Se está curtindo o nosso vídeo, se inscreve no canal. Vai lá no nosso Instagram. Nossa, e segue a gente lá, hein? Sim. Tá bom? Então vamos mais uma vez só, senão o vídeo vai ficar muito grande. Ó, eu vou. Tá bom? Ó, eu vou contar aqui, tá bom? Tá. Um, então peraí, vamos fazer o seguinte. O quê? Vamos fazer. Ah, mas aí. Deixa fica eu ver. Fica aí rapidinho. Olha como é que eu sou bom de mira, ó. Ei. Eita, nossa! Deixa eu ver se eu consigo te acertar. Sim. Como que eu uso o arco e flecha? Você vem aqui, ó. Ah, não. Você tem que vir aqui, segurar. Ah. Aí tem a mira. Aí você me mira e atira. Entendi. Ai, tá me dando. Agora vai ser... Ah, você é bom de mira também, né? Claro. Errei. Ué, tá fugindo? Vem cá. Acertar sua cabeça. Acertar essa galinha aqui que tá pintinho. Você tá me acertando? Tô te vendo lá. Vai, me atira, tenta me atirar. Vai atrás da casa e tenta me atirar. Papai, ó. Tem como você. Não, calma aí. Tem como você vir aqui, ó, e recuperar essa flecha. Ah, é? Tenta ameaçar. Você tá dentro da parede? Dentro do negócio de madeira? Ué? Como que você fez isso? Ah,
Ih, rapaz, é uma passagem secreta? Não. Não? Não, é por causa que eu quebrei. Deixa eu pegar minhas madeiras. Calma, deixa eu pegar minhas madeiras. O que a gente pode fazer agora? Esconde, esconde, pique-pega. Pique-pega, pica-pica. Pique-pega. Toma. Matei. Então, ó. Calma aí, ó. Eu vou. Tem um lobinho! Tem um lobinho! Opa, aí. Eu vou matar. Então, tá com você. Tá com você, hein? Te peguei, tá com você! Tá com Mas com arco e você! flecha? Tá com você! Tá com Eu vou você! te pegar. Não, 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 não me pega! Eu vou. Tá com você. Não vale, assim longe não. Ah, tá com você. Tô com você. Já me acertou? Você Tô me com você. acertou com flecha? Te acertei, olha a sua vida. Nê, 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 nê. Vou te pegar, hein? Tô chegando. Tô chegando, hein? Ai, cai no buraco. Eita, o esqueleto me atirou! O esqueleto me atirou! Fecha aqui, fecha! Ai. Deixa eu colocar de dia que não tem como dormir, por causa que tem monstro por perto. Aí, agora Ufa! deixa eu parar a chuva aqui que os monstros não morrem quando. Aqui o zumbi aqui, ó. Mata o zumbi. Aí, deixa eu comer pãozinho aqui. Eita, tomei tiro. Meu Deus, o esqueleto aí, mata. Você vai morrer, você vai morrer, você Me tá com uma ajuda, vida. me ajuda. Me ajuda. Recupera a vida. Ufa. Você pega o pão e come pra recuperar a vida. Aí Então você. vamos comer pão. Vamos comer pão. Não, você já recuperou aqui. Agora você vai recuperar a sua vida Não, então rapidinho. tá bom. No começo da série, minha. Eu tinha maçã dourada, só que eu não sei onde que tá. O pique acabou com quem, hein? Comigo? Você. Então tá com você. Não, não valeu, eu tava no sítio. Eu tava no sítio, pô. Tá com você. Ai. Cara, eu tô tentando te acertar com a flecha. Ai, corre. Então, hein? Cadê você? Corre! Acertou! É com você. Ah, é? Ai! Vou atrás de você. Não me pega, não. Vou te pegar assim. Não, não valeu, não. Pessoal, Não acabou, não. Você tem que me a pegar. gente tem que terminar, senão vai ficar muito Não, grande. você tem que me pegar, você tem que me pegar. Você tem que me pegar, você tem que me pegar. Você tem que me pegar, você tem que Ó, me pegando pegar. ele, acabou, hein? Você tem que me pegar, você tem que me pegar. Ué, tá cavando um buraco aí. Eu vou te pegar, que eu já te achei. Pessoal, se gostou do nosso vídeo, vai lá e compartilha com seus amigos, tá bom? E não deixa de se inscrever no nosso. Essa foi a primeira série. Essa foi a primeira Se gostou, série. vai lá e se inscreve, hein? Tá bom? Essa foi a primeira E até série. o nosso.
próximo vídeo. Valeu! Falou! É? Nós! É nós!